Como foi teu dia? Foi um dia bom. Um dia normal no paraíso. Boa nisso de caçar tesouros. Por essa eu não esperava. Você e seu irmão mostraram que são os melhores caçadores de tesouro da ilha. Que pena que não estamos do mesmo lado. Sobe aí! Vamos! Pronto para buscar sua fortuna. Nathan! Beleza!